Inseto. Marshmallow. Ah, isso é bom. Um orvalho suave. Gostoso, não? Ai, vocês são adoráveis. São as minhas crianças. Agora, quem gostaria de ouvir um pouco de música? As janelas estão consertadas. Se você quiser, eu falo com os garotos da vizinhança. Oh, não. Não. Eu não sei como você faz, Manuela. Este lugar está cada dia mais e mais bonito. Ah, você também ajuda, Fred. É, mas você faz todas felizes. Oferta especial para concertos hoje, Manuela, se você jantar comigo na sexta-feira. Você sabe negociar bem, Fred. Mas, eu vou aceitar o convite. Aceite? Estarei pronta. Ótimo. Ei, essa aqui não parece tão feliz. Aconteceu durante a noite. Eu não sei o que, que saiu errado com ela. Esses espinhos são da trepadeira? Não, essa aí é uma nova hóspede que me mandaram lá de Coloquei. Coloquei é uma ilha vulcânica encontrada recentemente na Micronésia. Nenhuma de suas espécies tem espinhos. Ai, isso ficou tão feio. Ai, você devia ir ao médico rapidinho. Que nada, foi só um arranhão. Eu faço um curativo quando chegar na loja. Você tem certeza de que está bem? Nunca estive melhor na vida. Tenho um encontro marcado com a garota mais linda da cidade. Com necrose? É, essa é a amostra do sangue. Parecia ser choque anafilático por uma picada de inseto no indicador da mão esquerda. Mas ele não respondeu à epinefrina. Pulso 150. Temos que manter o coração batendo. Onde você disse mesmo que foi a picada? Mão esquerda, dedo indicador. Meu Deus, está parecendo gangrena sinergística? Esse homem é diabético? Não há nenhum laudo médico. Ele está queimando. Traga um gelo. Como está ele, doutora?
sem definição, mas você não pode ficar nessa área. Leve isso ao laboratório. Está bem. Foi uma das minhas plantas que causou isso. Uma planta? Eu falo com você sobre isso depois, mas vai ter que esperar lá fora. Você conseguiu. Calma. Você conseguiu. Viu só? Eu disse que nós chegaríamos a tempo. Eu sabia disso. Você na direção quase me matou. Meu parceiro está baleado, está sangrando muito. Ele precisa de um maldito médico, não de um atendente. Desculpe, me arrume um médico, por favor. Norma IV-DSLR aberto, 4 unidades de sangue padrão com identificação. Você que é doutor? Sim, você pediu, não pediu? Certo, desculpe. Estávamos em patrulhamento e pegamos um 357 bem de perto. Cuidaremos dele. Jim, Jim. Vai dar tudo certo. Fique calmo, fique calmo. Não se mexa. E que frio. 100 miligramas de gentomicã, 600 miligramas de sintomicã, 2 gramas de ampicilian, cirurgia. O que está vendo com ele? Nós só saberemos mais com o raio-x. O que posso dizer agora é que ele precisa ser operado. E vou precisar de informações sobre seu parceiro. Claro. Vou ajudar como puder. Jim? Chame a Jane para mim. Trate de ficar quieto. Eu tomo conta de tudo, não se preocupe, certo? Vai tomar alguns remédios e aí vai para a sala de cirurgia. Está bem, doutora. Isso, meu Deus. Leve isso à patologia nível G. Não toco nisso de jeito nenhum. Vai tocar nisso agora mesmo. Leve até lá. E coloque aquele homem no isolamento. Vamos todos precisar de exames. Pelo jeito, pode ser contagioso. So what do you think that thing is, Doctor? I don't know. We'll need some time to examine it. From its appearance, I'd say it was some sort of parasite, but I've never known of any to cause such rapid infection. Dr. Morton, Delta 3. You don't appear to be any danger, though. You can get dressed now, Detective Bishop. So, who gets to examine you? It won't be a police detective. Yes. So, you say you were in a shootout? Mill Valley seems an unlikely place for that. We were working the east side of Williamsburg, but they were tipped off, so. 2 hours and a car chase later, we got caught in a crossfire here. I never would have known this place was a hospital. We try to keep up on all the modern conveniences here. It's not often that we get a gunshot victim at the county memorial, though. They'll be talking about this day for a long time. Is he gonna make it? He's got our best surgeons working on him. We may look a little old-fashioned from the outside, but inside we're pretty up to date. Well, could have fooled me. Used to be an insane asylum. That's ancient history. How'd you like to take a look at the future? Come on. Our new laser research lab. Thank you.
just installed the Exxon laser. In a couple of days, we'll have the NDYAG operational. We'll be involved in molecular breakdown experiments for DNA and RN and... Oh, great. Come on, I want you to take a look at this. Preparar para a operação. Preparar para a operação. Elevar. Elevar para o ponto 3. Segue devagar. Elevar. Ótimo. Máximo de capacidade. As coordenadas não estão se ajustando. O que significa as coordenadas não estão se ajustando? O que aconteceu? O que houve? Ainda temos alguns insetos atrapalhando. Preciso checar uma ficha, com licença. À vontade. Doutora Hurst, atenda o telefone. Essa arma é de verdade? Pode apostar. Posso mexer nela? Não agora, filha. Você é detetive particular como Magnum? Não, sou um detetive... assim como... Kojak. Quem? Não é do seu tempo. Por que você está no hospital? Meu parceiro foi baleado. E você, por que está aqui? Leucemia. Vocês saíram de novo? Oh, oh. Caiam fora. Se eu pegá-los aqui no saguão outra vez... Você é muito dura com eles, não? Não imagina do que seriam capazes se eu não fosse. Na semana passada, eu os vi se arrastando num condutor de ar. Até o mocinho com leucemia? É o líder deles. Corajoso como poucos. Os pais o largaram aqui. Nós somos a família dele. Duro pro menino. Sim. Agora, se me der licença, eu preciso ir ver a doutora Glass no laboratório. Nos veremos depois. Você já tem informações sobre o estado do Oscar? Talvez os testes finais. Eu vou com você. Dr. Harrison, comparecer ao nível C. Dr. Harrison, nível C. You'll be all right now. Just keep... rest. I'll be back later. Do you have any news of Fred? Marwella? I'm gonna go see him now. Marwella! One of the nurses told me that you were in here. Answer me! Shut your mouth for a minute, Dee Dee. I will. Oh, I'll be damned. How are you? I've been better. Dee Dee. You just came in through an emergency exit. This is an isolation area, Dee Dee. You are not supposed to be here. Isolation area? I must have missed the sign. Marwella has been exposed to an infection that we're afraid might be contagious, Dee Dee. You think I'm in here for a facelift? Listen, if Marwella's in isolation, she's gonna need company. Strict rules are in effect until we are sure that Marwella is not contagious. Marwella, some doctors have no imagination. They don't know that good company heals. I will be back. Esse exterior branco é realmente uma carapaça. Existe algo mais por dentro. Olhem isso. É totalmente opaco. Eu não entendo por que as entranhas não fotografam. Já temos os laudos dos testes de sangue? Sim, já temos. Há crescimento radical no nível de cálcio do paciente. Nada está parecendo ajudar. Judith, o que diabos está acontecendo aqui? Não estamos muito certas, Roger. Não estão? Este hospital não se dá o luxo de não estar certo. Trata-se de diagnósticos muito diferenciados. Algo entre uma bactéria ou vírus infeccioso ou parasita. Acho que devíamos alertar o ILCD. O ILCD? Oh, será necessário? ILCD?
Instituto Lincoln para Controle de Doenças em Nova York. Bom, não estaremos superestimando, quero dizer. Um idoso tem febre alta por picada de um inseto. Parece meio drástico alertar o instituto. Roger, o que você quer dizer é... Não queremos publicidade negativa, certo? Não com a funcionalidade do sistema laser. Isso foi injusto, Judith. A segurança e os cuidados aos nossos pacientes é e sempre será a primeira preocupação do nosso hospital County Memorial. Ótimo. Então iremos contatar o instituto agora mesmo. Alice, você vai juntar todos os dados importantes e enviá-los imediatamente para análise, por favor. Está bem. Mas eu quero este assunto esclarecido tão rápido e discretamente quanto for possível. Quem é você? James Bishop, detetive. Terceiro distrito, Williamsburg. Oh, isso mesmo. Já me falaram tudo a seu respeito. Então, esse é o pequeno palhaço, hein? Saiu pela boca de um paciente, 35 minutos atrás. Incrível. Visto que os raios-x não mostram o interior, eu acho que devemos descobrir por nós mesmos. Está saindo dele. Um tipo de inseto? Deve ter arrebentado o organismo daquele homem. Horrível. Nunca vi nenhum inseto assim antes. Eu tenho um amigo entomologista. Ele deve saber o que é essa coisa. Perfeito. Sr. Levering, me disseram que estaria aqui. O que é, Tony? Um dos residentes que trouxeram, o idoso, está apresentando os mesmos sintomas. Mas que inferno. Te vejo no meu escritório em meia hora. Doesn't have a car. Tony, could you go pick up Dr. Jacobs for me immediately? Right away. Well, everything is off to the LIDC. Great. Good. Alice, do not let that thing out of your sight. What are you kids up to? You're not supposed to be out here, are you? No, sir. You won't tell Dr. Carson, will you? We didn't do anything bad. Well, I don't know. You disobeyed orders. I may just have to put you all under arrest. Arrest? Can he do that? I don't know, and I don't want to find out. Me neither. Come on. Hey, wait for me, Jimmy. Maintenance on 2N, please. Maintenance on 2N. Maintenance. Anything new on Oscar Willett? One moment, please. Willett, Oscar. In surgery for boat wound 45 minutes ago. Yeah, I know that. But how's he doing? Too early, sorry. If you'd like to take a seat in the waiting room, I'll give you a call when I hear something. Okay. It's perfect, Kenny. It's perfect. George, will you listen to me for just a minute? Sandra, I know what I'm doing. Now, every step of your pregnancy has been properly charted out. Now is the time. Good afternoon.
We're the Bakers, George and Sandra. Hello. I phoned earlier. We're going to have a baby. Congratulations. Thank you. When did the labor pains start? They haven't yet. Then why did you come in? Ask Mr. Database. Database. Using all of the most recent scientific and medical information on a subject, see, I've been able to chart out all the significant developments of Sandra's pregnancy from day of conception up until, exactly 18 minutes ago when we left for the hospital. The time is now. That's very admirable, Mr. Baker. But did anyone tell the baby that it's time for an appearance? There's no need for sarcasm. I'm sorry. Why don't we let your doctor examine Mrs. Baker, just to be certain? Oh, all right. Dr. Matthew Steinberg. I'll let him know you're here. Honey, you should be resting. Come on. George, I'm fine, really. No, you should rest you're not fine. You're in the throes of having that child right now. She's only in labor. There, now, just take it easy. Senhor Baker, o Dr. Steinberg irá vê-los em 15 minutos. Podem esperar no quarto 415. Ótimo. Não, fique aí. Sente-se e relaxe. Vou ver se eles têm todo o equipamento necessário para o parto, está bem? Fique aí. George, estamos num hospital. É. Claro. Nível 2, N ocupados 8:37 até 1:30. Ele é sempre assim? Devia vê-lo na lua de mel. A temperatura do residente ficou em 102. O pulso em 140. Longe do péssimo estado do nosso pobre Fred. Os ossos estão se dissolvendo e entrando no sistema circulatório. Gostaria que isso fizesse sentido. Maruela e o residente estão manifestando sintomas idênticos. Isso não! Não morra! Bem, a doutora Didi recomenda isto. Ah, Didi! Eles sabem que você bebe? Claro que não. Mas se alguém precisar de um gole desses, você dá. Ah, não, eu não. Tome. Oh, tome. Didi. Um gole para a rápida recuperação. Eu acho que isso não vai ajudar. Ah, escute. A nossa idade também não vai prejudicar. O Ted! Os nervos estão trincando essa noite? Estão, e os seus também estariam se tivesse que pastear aquela coisa. Então é dele que todos no hospital estão falando, hã? É adorável. Ah. Ei, que tal a gente sair para um cigarrinho ligeiro e para acalmar seus nervos? Não devo deixar o time sozinho. Vamos lá, só 5 minutos. Tá bem, acho que posso dar um tempo. Não se meta em encrenca até a gente voltar, hein, Jimmy? Vamos. Fred morreu, não morreu? Há alguns minutos. Eu lamento.
As coisas ficaram muito piores do que todos nós esperávamos. Lembra do residente que trouxe você? Ele também está infectado. E já ficaram sabendo do que se trata? Infelizmente, não. Como se sente? Do mesmo jeito, eu acho. Febre alta ainda. Mas não tão alta quanto da última checagem. Você quer alguma coisa? Um sedativo, talvez? Não, obrigada, doutora. Estou bem. Eu sinto muito, Marla. Ela não ia embora nunca. Pobre Fred. Fumar faz mal à saúde. Tem um amigo na cirurgia. O Fred Adams morreu. O velho? É. Nós temos mais 4 pacientes com sintomas similares. Alguns das equipes não querem ficar perto deles. Instituto Lincoln para controle de doenças. É a amostra do Gaunt Memorial? Sim, senhor. É sim. Eu nunca tinha visto uma consistência de bactéria com uma configuração dessas. É extraordinariamente complexa. Arthur, acabo de ver a amostra do County Memorial. Você não vai acreditar, mas 4 outros pacientes foram infectados apenas em 40 minutos de exposição. Temos de aplicar o classe 4 por lá imediatamente. Não pode ser. Claro que sim. Chame a Secretaria de Saúde. E vamos tomar todas as precauções necessárias também no ponto de origem. Eu manterei contato. Cuidado, se alguém descobre a gente aqui, ainda mais aquele tira. Não seja chorão, Tyron. Esse lugar deve ser divertido. Mas podem ver a gente aqui. Ah, cala a boca! Vocês precisam ver isso. Oh, o que vocês acham que é? Uma forma de inseto. Parece triste lá dentro. Pode estar com fome. É, não dão comida pra ele. Olha o que você fez, cabeça oca. Eu? Foi você que empurrou o vidro. Vou embora daqui. Eu também. Eu é que não vou levar a culpa. Esperem por mim.
Pois não? Olá. Dr. Jacob? Sim. Certo, Tony Rivers, do County Memorial. Bom. Raquel Carson me mandou buscá-lo. Me desculpe, eu esqueci. Ah, pode entrar. Só preciso terminar uma caçada e estarei com você. Eu fazia estocagem de taturanas para a universidade quando Raquel chamou. Por favor, fique à vontade, sente-se por aí. Ótimo. O senhor tem uma casa terrível, hein? Muito obrigado. Ah, eu tenho que manter meus amigos em lugares frios, senão eles saem da caixa direto para os cereais. Oh, garotão, fugido do quarto. Ando ocupado coletando lote de vermes para uma escola primária. Que cabeça minha, me desculpe. Quer beber alguma coisa? Talvez uma... ajude aqui, uma limonada gelada, quem sabe? Não, muito obrigado. Nós precisamos ir. Oh, claro, evidente, está certo. Bem, olhe... Por que não conta... estava imaginando onde foram. Por que não conta o que já sabe a respeito? Raquel falou sobre um verme... O que é a cidade hoje? Não sei, deve ser coisa grossa. Sim, deve sim. Por aqui. Ah, meu carro favorito! Fusca? É sim. Bonita cor. Deve ser preciso encomendar uma cor dessas, não é? Não se pode chegar numa loja e pedir uma cor laranja, pode? Queria ter um azul desse um dia. Oh, meu Deus, Ted, ficamos fora mais de 30 minutos. Não me lembro de ter apagado as luzes. Pare de se preocupar. Se alguém perguntar alguma coisa, vocês estão me ajudando numa emergência, hein? Tá bom, eu vou trancar a porta, tá legal? Ei, joga a chave fora. Espero que venha a durar mais ainda. Ouviu alguma coisa? Só a nossa respiração ofegante, garota. Oh, George, não fique chateado. Mesmo os médicos não sabem a hora exata de um nascimento. Eu não compreendo. Não posso ter cometido erro. Sandy. George. É isso. Eu não descontei a diferença do fuso horário. Oh, George, corta esse papo e busca um médico. Tá bom, tá bom. Certo, Sandy. Fica aqui. Eu volto. Fica aqui. Dr. Steinberg! Dr. Steinberg! Elliot, olá. Agradeço a sua vinda. Por quê? Eu é que agradeço por ter encontrado uma nova espécie para mim. Gostaria que fossem melhores circunstâncias. Tony, precisamos que vá buscar uma amostra da planta que infectou o Sr. Adams. Vá até a estufa e tome cuidado. Já estou a caminho.
perfeito. Elliot é a coisa mais estranha que eu já vi. Não consigo compreender. Tente compreender. O Sr. Oscar ainda está na cirurgia. Temo que haja complicações. Coisa séria? Não sei, senhor. Foi tudo o que descobri. Droga! Estamos abismados com a situação. Doutora, meu amigo está em apuros. Ajude-me a saber o que há. Farei o possível. Detetive Bishop, esse é o Dr. Jacobs. Olá. Eu tenho que levar o doutor ao laboratório G. Depois vamos ver o Oscar. Quer deixar a bagagem no meu escritório? Oh, sim, por favor. Por favor. E eu o que faço? Venha comigo. Parecendo que o seu inseto passou por um tipo de metamorfose. Aquela coisinha causou esse estrago? O que é isto? Ácido nucleico clarificador, provedor de crescimento genético, estimula os genes Opper que aceleram a atividade hormonal. As descobertas do Dr. Helmer Kittering sobre o fator DNA na aceleração do crescimento prevê NaC5 como catalisador. Acho melhor a gente parar de falar e começar a procurar aquela coisa já. Que hora para problemas de energia? Um gerador auxiliar deve ser ligado a qualquer momento. Este homem vai morrer se houver outra queda. Alguém busque um gerador portátil. O que foi agora? Alô? Eu já sei disso. Está bem. É pra já, tá? Que está indo. Rivers, chefe da segurança do County Memorial. O que está vendo aqui, hein? Temos ordens de evacuar o local e queimar. A Secretaria de Segurança diz que tem uma bactéria nova lá dentro. Olha aqui, é uma emergência. Eu preciso apanhar uma das plantas da estufa. County Memorial? É. Está sob absoluta quarentena. Não pode ser, eu estou vindo de lá. Talvez sim, mas pelo que determinaram, nada entra nem sai daquele lugar ou dessa estufa.
Eu preciso voltar. Ok, gente. Vamos enterrar as cinzas depois. Desculpe, doutora Glass. Não podemos mais nos expor a essa infecção. Seria suicídio. Eu entendo, Jack. Não me agrada, mas eu entendo. Judith, o que está fazendo? Temos mais dois casos de infecção e as equipes não entram mais na área de isolamento. Você não está indo para lá. Estou. É o meu dever. Você não precisa, não pode, se me ouvisse. Judith, por favor. Roger, que escolha nós temos, hein? Sr. Leverick, tem que vir comigo agora. O que foi? Por favor, senhor. Todo mundo fora do cerco. Limpem a área. Todo mundo longe daqui. Vamos lá, todo mundo. Abra um espaço para os soldados. County Memorial, o que estão fazendo aqui? Sr. Levering, Edward Clemens da Secretaria de Saúde. Agora, por favor, fique exatamente onde está, senhor. E o que estão fazendo aqui? Senhor, o Instituto Lincoln para Controle de Doenças nos alertou que o County Memorial encontra-se exposto a uma bactéria altamente perigosa e extremamente contagiosa, diferente de qualquer outra já conhecida. Agora, até que possamos definir o que seja e formular um plano para combatê-la, o hospital inteiro está sob total quarentena. Um classe 4 está em andamento. Eis a declaração do governador. Thank you.
Sargento? Aquele ali. Desculpe. Sou Tony Rivers, chefe da segurança do hospital. Eu vou ter que entrar aí. Sem chance. Ninguém entra nem sai. Oh, vocês estão esperando uma informação vital que eu vou ter que levar. Vai ter que telefonar, amigo. Atenção! Homem tentando escapar! Homem tentando escapar! Por favor, volte para o prédio. Seremos obrigados a abrir fogo se não obedecer. Pare! Está me ouvindo? Pare! Fogo! Eu disse fogo! Não toquei nele, sou o pessoal da quarentena. Isso é loucura! Ei, teremos uma revolta na certa se eu não mantiver o controle. Johnson chamando. Tivemos que atirar. O homem tentou escapar do prédio. Aguardo instruções. Nunca vi tanta arma junta. Quando será que trarão os tanques? O que será que está acontecendo? É coisa grande. Eu quero descobrir. Como? Vamos lá. Vamos fazer nossa exploração. Something's going on out there, Davey. All those lights and sirens. It's Friday night. It's always like this. Drink up. All these places make an ideal environment for it. Could be anywhere. If we can get to the other side of the hospital, we can see what's going on there. It must be extraordinary. No, George, it hurts like hell. Oh. You're right with you, honey. Oh. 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 Sweetie. Honey! Oh, hurry, the little doctor's on his way! Sweetie! Por que a energia acabou? O que
que pode ter feito um estrago desses? Do laboratório. Shhh, apague a lanterna. Você concordou? Não concordei com nada. Escute, não seja histérico, não pode. Quieto. Não pode matá-lo. É o único da espécie. Ao menos me deixe tirar fotografias dele. Tire suas malditas fotografias. Tem 2 minutos. É justo. Tenho que chegar perto. Minha sacola. A criatura é hermafrodita. Tem órgãos sexuais masculinos e femininos. Engenhoso método de sobrevivência. Está apto a proteger a fêmea. Até ficar pronta. Pronta para quê? Para a reprodução da espécie. Ah, que coisa. Estão vendo? Os insetos são superiores ao homem em muitos aspectos. A julgar pelo tamanho do abdômen, a fêmea deve começar a botar seus ovos em uma hora. Quantos? Oh, a única espécie que vagamente lembra esse monstro é capaz de reproduzir 500, 600 ovos. De uma só vez? Estarrecedor, não? Inferno! Vamos ter que lidar com 500 dessas coisas. Sim, no mínimo. Vamos sair daqui. Vamos lá. Ou vão sim. Elliot. Diabo. Elliot. O que há com ele? Ele vai matar todos nós. Droga!
Calma! Ah. Tá tudo bem, tá certo. Vamos, saia. Saia daí, vamos. Ah. Eles já foram para as sombras. E o Elliot? Eu não sei. Quando eu escapei de lá, não pude vê-lo. Vamos indo. Ah. Temos que encontrá-lo. Eu tinha que segui-los, eu tinha. Estão lá embaixo. Está dizendo que entraram nos velhos túneis? Meu Deus. O que há lá dentro? É um labirinto de túneis e quartos que foram usados para trancafiar pacientes perigosos. Estiveram fechados por muitos anos. Não irão longe. Ela não tem forças para se mover. Irão parar no primeiro calor, onde houver área seca. Sair voando daqui e arranjar ajuda, venham! Esse é o mais eficiente inseto que eu jamais vi. Quem é ele? É fascinante. Tem tudo gravado aqui. Não consigo acreditar. Não vamos descobrir nada aqui embaixo. Aposto que vamos descobrir o grande macaco azul. O que tem aí? Pouca coisa. É muito escuro aí dentro. Acho que devemos voltar. Preciso ir ao banheiro. Eu também. Tá legal. Vamos voltar. Ora, vocês estão me salvando de chorões. Eu não sou. Nem eu. Eu sou. Somos incapazes de identificar ou controlar a bactéria. Por isso colocamos o código classe 4 em ação. O que é um classe 4? Uma coisa altamente restrita. Usa-se apenas em circunstâncias limite. Washington acredita que aqui há potencial para um desastre global, a menos que a infecção seja controlada. A evacuação está fora de questão. Um homem já foi fuzilado tentando escapar. Estamos sós. Em quanto tempo os ovos chocam? Estarão completos e reproduzindo em poucos dias. O potencial para um casal adulto reproduzir pode permitir centenas, milhares, num ano. Nós temos que matar a fêmea e destruir os ovos. E sobre o macho? Ah, não é tão simples. Insetos não são como os humanos ou animais. São 80% líquidos e músculos. Tem muito poucos órgãos. Pode-se cortar uma perna ou destruir o cérebro deles que fazem crescer outro. O sentido olfativo é tão forte que eles podem perceber coisas a milhas de distância. A carapaça externa é uma armadura de aço. Armas tão convencionais são inúteis contra eles. Mas o fato de que o macho protegeu a fêmea durante a metamorfose indica que ela é vulnerável. E o melhor meio de atingi-los? Ah, um ataque com fogo seria o mais prático. Há tanques de butano nesse hospital? Esse prédio tem mais de 100 anos. Acenda um fósforo aqui, o lugar inteiro inflama em minutos. Fora de questão. Acho que não temos escolha. Se aqueles ovos forem chocados, vamos enfrentar larvas famintas. E é a fêmea que devora. O macho paralisa a vítima com sua ferroada. Aranha negra.
A fêmea arranja os ovos de maneira que as larvas chocadas se alimentam até a metamorfose se completar. A vítima ainda sobrevive por vários dias. A morte é muito dolorosa. Nós temos tanques de butano no estoque. Certo, vamos lá. Primeiro temos que achar um meio de separar o macho da fêmea. Ele não entra no necrotério. Podemos emboscá-lo ali e atordoá-lo envenenando de SL-15 toda a área. Dessa forma, poderemos mantê-lo vivo e estudá-lo ao mesmo tempo. Meu Deus. Temos um matador lá fora e ele quer estudá-lo. Você não compreende, detetive. Ele pode ser o único antídoto disponível. Mate-o e ficaremos incapacitados de evitar a propagação da doença. É verdade? Para certas infecções, como a raiva, o hospedeiro ou o portador é o único caminho para a vacina. Até sabermos mais sobre o inseto, tudo é possível. Não podemos desperdiçar chances. Tá bem, escutem, não temos mais tempo. Precisamos agir rápido. Vocês dois vão ao túnel da área onde foram vistos a primeira vez. Eu tento alguma ação em outra direção. Qual outra entrada da área? Aqueles túneis não são usados há anos. Eu não acredito que alguém os conheça. Sei de alguém que os conhece. Recebi ordens para destruir o lugar em 2 horas se não chegar nada de Washington. Deus o ajude. Claro que posso mostrar o caminho, sem problemas. Eu sei disso, Joey, mas diga-nos como ir lá por nossa conta. Não posso dizer, posso apenas mostrar. Joey, pense bem, certo? Como você e seus amigos fariam, quero dizer... Conhecem passagens especiais? Alguma coisa secreta? Não, não. Apenas entramos lá. Mas posso te mostrar. Pode mesmo levá-lo ao necrotério? Sim, é a minha função. Você tome conta da fêmea. Joey. Tem certeza que pode fazer isso? Tenho sim. Vocês precisam de mim. Claro. Responda, Joey. Você lembrou de tomar seu remédio como um bom menino? Lembrou? Lembrei, sim. E vai agir exatamente como o senhor Bishop mandar, certo? Pode apostar. Bom, garoto. Já que não iremos ver um ao outro, vamos começar a agir em 15 minutos. Combinado. Vamos lá, indique o caminho. Sim, senhor. Doutora, achamos que estava precisando de ajuda. Um pouco de companhia. Vocês são mesmo o máximo. O hospital inteiro enlouqueceu e vocês deram um jeito de não ficar chateados. Isso não é verdade. Vá para a cama, Maruela, por favor. Não, não, eu estou ótima. Ele aí é que está super cansado e precisando de repouso. Alguma coisa errada? Como é possível tanta disposição quando todos aqui estão meio mortos? Não sei. Sabe que eu não faço a mínima ideia. É isso, você está indo muito bem, querida. Maravilhosamente.
Você... Oh, George, eu não estou me divertindo. Não, não está, mas vou tirar fotografia de tudo, tá bem? Já tenho fotografias de você se divertindo. E essas vão ser de você não se divertindo. Sorriso. Outro. Eu quero acabar com isso. Mas... Esse foi um bom sinal, Sra. Baker. Um bom sinal. Ah, tá querendo me enganar? Você bebeu isso, não? Eu bebi só a metade. Didi gosta de companhia. Álcool impede que a toxina se espalhe pelo seu corpo. Venha cá. Ele tem nariz de perdigueiro. Talvez saiba que estamos chegando. Você não está usando perfume, está? Tudo certo, Joey. Fique tranquilo. Aquele túnel dá num lugar cheio de quartos. Ótimo. Agora, Joey, eu quero que você volte. Mas você precisa de mim. Está certo, eu preciso de você. Preciso que faça algo muito importante. Preciso que volte ao hospital e fique de olho no Oscar. Pode fazer isso por mim? Sim, senhor. Ótimo. Então volte. Volte. Raquel, você nunca me disse. Que lugar era esse anos atrás? Asilo Estadual de Insanos. Construído depois da Guerra Civil. Pode imaginar. Costumavam deixar pacientes enterrados aqui a vida inteira. Em jaulas como essa. Mesma substância. Leva nessa direção.
acabar de nadar. Nunca vi nada mais nojento na minha vida. É inacreditável. É inacreditável. É horrível. Elliot, como vamos fazer isso sair daí? Eu não sei. Me dê um minuto. Vai aparecer daqui a pouco. Eu sei. Deve ser o bicho. Vamos. Thank you.
encontre seus amigos e diga... Diga a eles que invadam os quartos e obriguem todo mundo a trancar as portas. Sim, senhor. Pode dizer, então. Please do not attempt to use the elevators until... Pegue as portas! Não tentem usar os elevadores até a energia ser totalmente restaurada. Joey, você viu o detetive Bishop? Foi naquela direção, mas o inseto está chegando. Melhor se esconder. Meu Deus. Precisamos avisar a todos. Devem se esconder. Cada um para o seu quarto agora. Vamos, depressa! Bishop, o que está vendo? Está tentando chegar ao hospital por baixo. Ajude a controlar o pessoal. Certo. Vamos, deixa-se. Vamos sair Vem. Daqui. É isso, vocês entenderam. Agora vão. Tentem se acalmar, evitem o pânico. Por favor, tentem se acalmar. Elliot, se pudermos trazê-lo aqui, as paredes têm 40 centímetros de espessura. Vamos tentar. Temos que tentar qualquer coisa. Só vai parar quando pegar. Vamos! Quase lá. Continue empurrando. Empurrem. Oh, droga. Ah!
chegando! Eu sinto ele chegando! Pegou o bicho. É o som da companheira. Está funcionando, está funcionando. Deixe correr, vamos. Ele está vindo. Está vindo. Thank you.
Se eu calculei corretamente, ela vai engatinhar em aproximadamente 27 semanas e 3 dias. Não importa por quê, baby. Não escute seu pai. Maruela ficou famosa. Sua cura foi um completo sucesso. Obrigada. Você sabe, eu não tomava um drink há bem mais de 20 anos. Estava tanto tempo assim? Doutora, quando irão procurar uma cura para ressaca? Oh, Didi. Oh, Maruela. Jim. Obrigado. Promete que vai cuidar bem dele? Promete? Aí está ele! Indo para casa? Voltando a trabalho. Eu não vou vê-lo de novo? O que quer dizer que eu não vou vê-lo de novo? Vou te ver, sim. Sou seu melhor amigo, não? E os melhores amigos passam bastante tempo juntos, não? Tem a minha palavra, certo? Adeus. Tchau. Adeus. Tchau. Adeus. Tchau. Podia ter quebrado. Não devia ter soltado o peso em cima, sabe? Com gesso e tudo. A bengala verde. Muito obrigado. Perfeita. Obrigada, Elliot, por tudo. Ah, eu que agradeço. Meu papel nessa experiência vai fazer de mim uma lenda no meu campo. Apenas por garantia, sabe meu nome inteiro? Claro. Eu quero uma notinha. Ah, você terá muitas. Tchau. Tchau. Tome cuidado. Eu vejo vocês. Para onde? Quero ir para casa, por favor. Você gostaria de um bom e calmo breakfast mais tarde? Adoraria. Ótimo. Eu faço uma incrível omelete americana. Top? Eu quero ver.